agora na Avenida Getúlio Vargas, mais uma realização Novembro Rock. São 10 anos movimentando a cidade, agradecendo a Prefeitura Municipal de Feira de Santana, uma realização da Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, Novembro Rock 2025, com vocês, Desconcerto! Hello, girls! Diz aí,
Boa noite, galera! Vi que vocês falaram mesmo, viu? Valeu demais, o evento é maravilhoso, sempre fortalecendo aí essa cena aqui em Santana. E hoje eu me aposentei, que ontem pela emoção eu machuquei meu dedo. Aí eu vou chamar a Johnny hoje da Interna pra poder tocar essas músicas aqui pra mim hoje. Ele vai me fortalecer aí. Johnny aí! Vamos, Johnny! Eu também te amo! Se não for amor, não é o quê? Tem que ser sempre. Johnny vai tocar não só uma guitarra, mas ele vai tocar uma guitarra de 8 cordas. E aí hoje a gente vai ficar um pouquinho mais pesado. Vamos nessa? Vamos embora. Pode ir. Oi, desculpa, é porque às vezes eu falo muito alto e você engraçando pra cacete. Mas espero que vocês tenham curtido. Se vocês quiserem abrir o bate-cabeça aqui, tá liberado, viu? Liberado. Só bota as crianças pra lá pra não derrubar ninguém. Beleza? Eu vou fazer essa música aqui porque a gente ficou de tocar as 3 músicas que eu toco. Bora nessa?
gente vai roubar o número, viu? Vamos nessa? repertório não, viu? Magno não fez implante não, gente. Magno não fez implante não. Bora nessa. A gente vai tocar o Úteros em Fúria. A gente precisa tocar um Úteros em Fúria sempre, né? A gente fica naquela de, vamos cortar uma música aqui, mas Úteros em Fúria não dá pra tocar. Não dá pra deixar de tocar não. Vamos nessa? Primeiro os meninos vão iludir vocês, vai.
Ilane Silva no baixo, Bruno Mendes na guitarra, Magno Fonseca na bateria, e que vos fala Adriana Lima. Vai lá, chama! Faz aí, faz aí. Faz aí. Olha, quem não trouxe o capacete, por favor, fica ali do lado. Peraí, moço, é isso. É isso que eu estou falando, é porque tem criança aqui, então tenha cuidado, pelo amor do pai, tá? Cuidado com a galera que não quer entrar, viu? Faz aqui na frente, aqui assim, ó. Meu, se não se complica aqui, velho, por favor. Vai. Não vai tocar Hard Boy se for parado, né, velho? Vai ficar paradão. Cuidado com a galera aí, bora. Você não fala verdadeiro, eu não vou. Você
que só sabe onde é que faz para no ápice é do tiro. É do caralho onde deve vencer o mundo. E matou pra fuder, todos têm direito a mentira. Isso é viver! Cuidado! Tira que só não sabe onde é que faz. Tua culpa é do fio. É do caralho onde deve vencer o mundo. E matou pra fuder, todos têm direito a mentira. Isso é viver! Impressão nesse talento, se todo mundo está perdendo, se lutar, por igual a vida. Impressão nesse talento, se todo mundo está perdendo, se lutar, por igual a vida. Vamos rodar mais aí, velho. Sabe onde é que faz? Tua culpa é do fio. É do caralho! Porque rock de fora, sabe onde é que faz? Aqui no 90 Rock! É do caralho! Faz barulho aí! Gente, valeu demais, hein? Que isso? Eu não sei que música é agora, não, meu celular encheu. Reaja! A gente vai fazer aqui. É isso, ainda tem banda depois, então vou fazer o quê? A gente vai fazer uma que não é do nosso repertório. Esse que é, né? Mas só pra fechar esse bloco, aí a gente volta pra uma coisa mais calma, né? A cantora precisa respirar, pô. Qual é? Então. Eu não sou nova não, pô. Só parece. I don't
porque tem outra banda, mas eu garanto que vocês vão gostar, viu? Então eu quero agradecer aqui a Quintela, a galera do Novo Rock, Magno que tá aqui sempre fazendo essa força. Amanhã Bruno volta aqui. Eu vou estar aqui porque eu venho me acompanhando, Bruno Festival. Então eu agradeço muito a presença de vocês. Muito obrigada por comparecerem. Acho que a gente fechou o ano, dos concertos fechou o ano com chave de ouro aqui no Novo Rock. Muito obrigada, gente. Vamos nessa, vamos pra última. A última pode curtir, vai bater cabeça também, viu? Bota os capacetes aí.
Thank